Olá, galera do YouTube, tudo bem com vocês? O vídeo de hoje é... Acho que vocês estão perguntando, né? Por que eu tô com esse uniforme? Gente, eu estudo Noel Alencar. Aqui em Fortaleza. E quem quiser como é que fala? Deixa eu... Espera, gente, eu volto. Quem quiser um autógrafo, hello, você pode ir lá no Noel e falar. Gente, tem algum inscrito aqui. Gente, olha quem tá aqui pra pegar meu autógrafo. Pessoal. Cadê a canetinha? Ai, não, gente, eu preciso. Eu que chamei ela. Eu sou burra. Gente, ela... Olha, eu tô fazendo essa mini slime. Como ela é amarela, vamos dar uma corzinha a ela. E como a gente não tem corante, só quer... Gente, como não deu, a nossa slime vai ter que ficar amarela mesmo. Gente, ela fica amarela assim porque eu passo o teté, gente, laranja. Laranja. E olha aqui. Ela tá aqui do meu lado. E hoje à tarde, às 3 horas da manhã. Às 3 horas da manhã, né, gente? Às 4 horas. Eu vou botar essa câmera pra carregar e vou pegar e vou gravar um vídeo eu me arrumando para ir pra escola. É amanhã o vídeo que sai às 6. Às 6h50. Gente, a nossa slime, minha mulher tá querendo dar uma cor, mas eu já falei pra ela que não vai dar certo. Vocês ficam aqui na minha perna. Pera. Gente, aqui, ó, eu moro aqui. Quem quiser um autógrafo, vem aqui no Oswaldo Cruz, 1621. Vem. Corre aqui. Corra, venha, voado. Ó, quem quiser meu autógrafo, vem aqui. É no Noel Alencar, ou lá na Bional, ou aqui em casa. Que tal eu convidar um dia, vocês botam o nome de vocês no comentário e eu vou chamar. E um dia eu vou ler, acho que eu vou pedir minha mãe pra levar a câmera pra Bional. Se ela deixar, eu levo vocês. Porque se eu tiver com dor de cabeça, se tiver com dor de ouvido, ela pode mandar alguém me buscar. Se eu tiver com alguma coisa, ela coloca a diretora. Como é só nós aqui, tipo de alunos... Pois é. Gente, já lavei minha farda. Eu já ganhei 3 fardas. Foi a do primeiro ano. Sempre usei, mas ela já... Primeiro ano, né, gente? Parece aquelas fardas grandonas logo. Pois é. Aí eu fui, tava pequenininha. Eu joguei no lixo, né? Não, né? Passei pro quarto. A grandona. Quinto, sexto, sétimo. Ganhei... Sétimo não, gente. Pera. Sexto. Tô no sexto ano. Eu tô com essa daqui, eu vou usar nessa semana. E sábado eu vou usar outra. E, gente, eu queria falar. O meu melhor hiper mega melhor meu amigo é o Denis. E a Gabriela vai falar o melhor hiper mega melhor amigo dela. Amigo ou amiga? É, gente, amiga também. A minha melhor amiga mesmo, a Yasmin. Mas ela vai falar os dois. Meu melhor amigo é o Alexandre, lá tá a minha escola. Mas a minha amiga, melhor amiga de todas, lá do meu colégio, é a Alissa Maria. Gente, sabe onde ela estuda? Ela estuda na Fundação. Bradesco. Eu queria mudar. Gente, ela deu uma cor. Vamos ver a cor dela, me dá aí, Bela.